aos excelentíssimos membros da mesa, professor Américo Figueiredo, professor Regateiro, José Arturo Paiva, amigo de longa data e em muitas guerras que, de facto, a medicina intensiva em Portugal passou, ao meu amigo Paulo Martins, que agora está à frente do barco, ao Dr. Carlos Cortes, que deixei para o último porque é a pessoa que eu conheço há menos tempo, mas de qualquer modo que teve uma importância fundamental para, de facto, a medicina intensiva, para a especialidade da medicina intensiva em Portugal. Normalmente é hábito, eu até já fiz isso uma vez, a dizer que, de facto, aquilo que foi dito, enfim, é um exagero, mas eu hoje não estou para aí virado, porque, de facto, não estou para aí virado por outra razão. Porque, na realidade, se pensarmos bem, eu acabo por ser o primeiro que fez todo o percurso profissional e, sendo que tenho na sala três dos fundadores do Serviço de Medicina Intensiva, como já foi dito, o Dr. José David Gomes, que eu já mostrarei aí o percurso, e que foi depois cirurgião, colaborador direto do professor Bartolo de Bolo Pereira, um dos grandes cirurgiões da nossa casa, o professor Luís Oliveira, professor de pneumologia, que muitos anos o professor Robalo Cordeiro, pai, o filho está aqui, deixou que trabalhasse sem dedicação exclusiva na medicina intensiva. Ainda não foi falado, mas vou ter que falar agora na doutora Ascensão Rebelo, porque a doutora Ascensão Rebelo era a pediatra de serviço disponível a todo o tempo, porque até o professor Torrado da Silva e Luís Lemos virem da Suíça no pós de 25 de Abril, nós tratávamos os bebés, sobretudo os bebés com teto, na poliomielite, e, portanto, era ela que estava sempre de serviço. Acresce o facto, e isto só vai ter alguma vantagem, de facto, no histórico do serviço, que ele, todos eles eram amigos e todos eles eram compadres. No fundo, era uma grande família que se foi estendendo. Foi assim que eu a encontrei em 1972, quando entrei no serviço. Agora, quem, de facto, trabalhou ao meu lado, neste meu percurso, e de facto, a pessoa com quem eu aprendi mais, e eu já vou contar aí algumas histórias, foi, de facto, o professor Luís Oliveira, porque, acreditem ou não, ele estava cá sozinho 24 horas sobre 24 horas, porque o Dr. José David Gomes e o Dr. Richard Mo, que agora está no Funchal, estavam em Moçambique na tropa, o professor Carreira então estava em França a fazer o doutoramento, e para além do Luís havia alguns colaboradores que de vez em quando passavam por lá a dar uma mãozinha. Eu refiro particularmente dois que conheci ainda muito bem, um deles particularmente meu amigo, o Dr. Alberto Vilaque Queiroz, da cirurgia vascular, que ainda foi presidente da secção regional do Centro de Ordem dos Médicos, e sobretudo um neurocirurgião, e quando eu digo um neurocirurgião, que é o Júlio Pícaro Lacerda, que de facto, sendo neurocirurgião, passava muito tempo connosco. Mas isto é uma explicação histórica que eu vou dizer. De qualquer modo, como eu digo que hoje não estou para dizer que não é verdade aquilo que disseram, quero dizer é o contrário. É que, de facto, eu acho que tudo isso se deve não a mim, mas, perdão, mas aos fundadores. Mas não é só aos fundadores. Porque, de facto, o que está em causa são todos os médicos, enfermeiros, auxiliares, secretários, que durante quase 60 anos, os 60 anos far-se-ão em janeiro do próximo ano, trouxeram com qualidade o serviço até aqui. A segunda coisa que eu preciso dizer, e já começo a aula, é hábito haver aqui um processo de transparência. Antigamente, temos que dizer o nosso conflito de interesses, não tenho nenhum. Mas tenho que ter uma questão de transparência. Em primeiro lugar, ao fim de 45 anos, no mesmo serviço, 25 dos quais, como diretor de serviço, contem com tudo, menos que eu seja imparcial. Se eu vos disser que o meu serviço foi o melhor do mundo, podem acreditar. Mas é verdade. Não, é verdade pelo seguinte, eu explico. É muito simples. Eu conheço muitos serviços por essa Europa e América. Se qualquer um deles tivesse que trabalhar nas condições em que trabalhamos, não trabalhariam, fechavam a porta. É tão simples quanto isso. A segunda linha do processo de transparência, e para deixar as coisas bem claras, é o seguinte.
Num serviço destes ninguém trabalha sozinho. Portanto, eu vou falar algumas vezes em nome pessoal, de facto, o doutoramento fui eu que o fiz, mas todos os médicos trataram os doentes que fazem parte do trabalho. Fui eu que estive na Federação Mundial, mas a projeção era de serviço onde todos os médicos. Portanto, fica desde já dito, mesmo que eu fale em nome pessoal, de facto, é extensiva a toda a equipa que trabalha a bem de todos os doentes. Ponto. E vamos então à lição. E a lição começa logo pelo título: O lugar dos hospitais da Universidade de Coimbra na história da medicina intensiva. Um amigo meu disse-me, essa agora, porque é que é o lugar do serviço de reanimação na história da medicina intensiva? Pois é, é porque não há nenhum serviço que nasça sozinho, nem evolui sozinho. E, portanto, eu acho que é bom, e de facto a história mostrou isso no princípio. Se houve interesse hospitalar na criação deste serviço, de facto ele ficou bem visível a muitos níveis, e eu já vou passar por eles. E isso é extremamente importante. Até porque, lá vai, enfim, a minha... Enfim, vou ter que dizer isto porque eu acho que é importante, embora se calhar alguns não acreditem, mas o que eu acho que é absolutamente importante é que nos dias de hoje a qualidade do serviço de medicina intensiva de certo modo mede a qualidade do trabalho que se faz no hospital onde está inserido, porque mede a complexidade das patologias, a capacidade de tratar os doentes graves, e isso todos eles passam pela medicina intensiva. Portanto, um é reflexo da outra, não há volta a dar-lhe. Bom, vou dizer algumas coisas que provavelmente alguns não sabem. E a primeira é, se calhar se fechasse um bocadinho as luzes do palco era melhor, não sei se será melhor, mas de qualquer modo. Bom, de qualquer modo, nos anos 50, eu não tenho informação verbal, obrigado, está bom. Tenho informação verbal, não tenho documental, mas sei que nos anos 50, o diretor do hospital era o professor João Porto, que teria encomendado o chamado pulmão de aço, que é o que se mostra à figura. Este pulmão de aço, e a senhora é real, isto não é o Museu da Cera, foi fotografada no Hospital Claude Bernard, em Paris, ao norte, em La Villette, onde eu, por acaso, tive o privilégio também de passar bastante tempo. Simplesmente, este pulmão de aço nunca chegou ao destino, portanto, nunca chegou cá. Sendo que, a seguir, e agora esta é talvez a pessoa mais importante, o professor Antunes de Azevedo, que veio a seguir, e havendo a hipótese da epidemia de poliomielite chegar a Portugal, mandou comprar e veio cá parar aquele que é, de facto, o instrumento que é o culpado desta história toda. Acontece que o professor Antunes de Azevedo, desde logo, ficou como diretor do serviço de reanimação, era assim que se chamava, eu vou usar esse nome, sendo que passou de imediato toda a responsabilidade para Carrington da Costa. Tenho uma história que tem que ser contada, porque este era um homem simples, um homem cultíssimo. Ele foi meu professor de terapêutica médica e foi na enfermaria dele que eu tirei a especialidade de medicina interna. Mas o engraçado é que ele, quando ia ao serviço de medicina à reanimação, batia à porta e pedia licença para entrar, que era o serviço dele. Mas, de qualquer modo, era de facto, e foi a pessoa que impulsionou e, de certo modo, terá protegido Carrington da Costa. Por essa altura, estou a falar dos anos, final dos anos 50, havia alguns jovens, Dr. José David Gomes foi o melhor fotogénico que encontrei, porque o Dr. José David, que está aqui presente, é o ilustre cirurgião, o professor Carrington da Costa, que estava exatamente ao lado do laboratório do Hospital Claude Bernard, sítio onde conheci até o professor Molaré, o tal que descreveu como ultrapassado, e que nessa altura tinha passado por vários sítios, entre os quais Paris, mas sobretudo Estocolmo, no Hospital Karolinska, onde de facto teve conhecimento com as técnicas de reanimação que na altura se usavam. E a compra do tal dito aparelho, que está lá em cima no corredor do serviço, que eu nunca o deixei sair de lá. Mas foi este o primeiro, e juntamente com este vieram para Portugal mais dois. Um que foi direito ao Hospital da Cruz Vermelha Portuguesa, o tal aparelho onde o Salazar esteve ligado depois de ter caído da cadeira, e um outro num hospital que pertenceria aos Hospitais Civis de Lisboa.
aos hospitais civis de Lisboa, e eu tenho que falar, porque pouca gente conhece, mas havia um pneumologista do Hospital Polido Valente, estou a falar dos anos 50 ainda, que era o Dr. Ramon de La Féria, que era um homem simpático, com uma cultura larga, e que ele próprio tinha ventilado doentes e cães, não, tinha ventilado cães e ventilou um doente sujeito a uma toracotomia, exatamente com um ventilador igual a este, e que, de facto, teria pontualmente feito, enfim, essa experiência. De qualquer modo, este aparelho funcionou como o primeiro grande aparelho de sustentação da função ventilatória, e que, no fundo, marcou a história toda, porque houve uma viragem completa em relação à fisiologia. A maior parte dos presentes sabem com certeza a fisiologia, e aquilo que existe normalmente na fisiologia não é que é a pressão negativa intrapleural, passou a ser positiva a todo o tempo, o que alterou, ou melhor, a fisiologia teve que ser totalmente reescrita depois desta entrada em cena da reanimação. Reanimação foi um termo maldito, reanima quer dar alma de novo, o que incomodou, enfim, a classe religiosa e criou alguns problemas, mas de qualquer modo, enfim, iniciou-se o grande trajeto. Ao mesmo tempo, e no Porto, e tenho questão, até porque fui muito amigo do Dr. Armando Pinheiro, que foi quem, amigo do professor Corino de Andrade, neurologista, que foi quem, dada a sua grande importância e influência governamental, acabou por fazer obras no Hospital de Santa Antônia. As obras andaram pelos anos 60. Antigamente havia uma história que era quem é que foi o primeiro, se nós, se o Porto. Somos todos amigos, mas o problema é o seguinte: enquanto nós começamos primeiro com duas camas, eles abriram uma unidade de luxo com seis, com tudo, e tinha uma coisa que me espantou, é que a biblioteca deles era por cima da unidade, e tinha uns buracos com umas tampas. De modo que a gente levantava a tampa e via o doente que estava no andar de baixo de cima, o que era um grande avanço. Hein? Grande avanço. Bom, como havia outros, já lá chega. Mas o que acontece, não sei se conseguem ler daí, mas eu vou dizer que, e isto é importante porque na altura a ventilação artificial ainda não era utilizada, porque ele dizia que estava em neurotraumatologia, serviço de neurocirurgia, as indicações da traqueotomia e da ventilação manual. Portanto, isto indica que nessa altura ainda, de facto, não havia ventilação artificial. Bom, de qualquer modo, o que acontece, e esta é a primeira publicação, Carrington da Costa e colaboradores da altura, incluindo o anestesista que na da época, que era o Dr. Carlos Herce Tenreiro, que tinha vindo da Escola do Porto, mas que justifica que, havendo um respirador Engstrom, que não podia de qualquer modo ficar parado havendo doentes que precisavam de ser tratados. E a primeira equipa incluiu Carlos Tenreiro, Herce Tenreiro, que era o diretor da anestesia, que tinha vindo da Escola do Porto, da mesma maneira como o professor Armando Lopes Porto, que depois foi meu professor e depois até foi quem me acompanhou na fase final da tese de doutoramento, e António José Cardoso de Oliveira, irmão do professor Luís de Oliveira, que depois se dedicou à fisioterapia, mas que na altura era o grupo que tinha dado o pontapé de saída e que foi assim que começou, de facto, a funcionar o serviço. Estamos em... Começou, já agora... Ok, este é a folha do registro. Eu peço desculpa, eu cometi uma gafe, mas agora que vi a folha e a escrita, esqueci-me de nomear a enfermeira Maria Vieira Falcão, que foi a minha primeira chefe, uma jovem de 92 anos, que ainda agora há bocado disse que nesse tempo era a mulher que mais mandava em mim, porque eu passava mais tempo dentro do hospital que fora. Mas de qualquer modo... Bom, de qualquer modo, isto é para provar o quê? Para provar que, de facto, foi no dia 28 de janeiro de 1960 que entrou um tétano agudo. De resto, eram tétanos. E sendo que outra coisa que está na outra página, mas que também não valia a pena, queria dar, de facto, realce ao primeiro ano, é que este doente de síndrome de Landry, Landry era assim que se chamava há muitos anos, acho que já nem existe no meio do... ou a paralisia ascendente de Landry, da família dos Guillain-Barrés, que isso já está em professor de neurologia na audiência, não posso estender-me, mas de qualquer modo é só para dizer que este doente veio do Porto
exatamente mandado pelo professor Corino de Andrade, porque na altura ainda não havia condições para tratar lá, porque as obras estavam em curso. Bom, vou passar aqui algumas, isto são de slides originais, não são tirados da net, vamos lá, de resto não é nenhum é tirado da net, mas de qualquer modo, para vos mostrar as condições de trabalho, não havia gás canalizado, as botijas de ar e de oxigênio tinham que ser postas ao lado da cabeceira do doente. Este é o aparelho que já viram. Como viram, a sofisticação da altura era tremenda, porque para além do aparelho tinha o frasco do sorinho, que não faz mal a ninguém, portanto era a única coisa que a gente tinha, e pouco mais, não havia mais nada. Só no final, fala mais à frente, só no final dos anos 60 é que começaram a aparecer alguma nova tecnologia. Enfim, mais alguns casos, mas eu tinha que pôr este, porque este era para mostrar que já nessa altura, de facto, as crianças eram tratadas. Muito provavelmente será uma politraumatizada que, com desvio conjugado do olhar, provavelmente seria um traumatismo craniano. Não seria difícil, mas de qualquer modo, uma outra que já estava em ventilação espontânea, de qualquer modo a posição das mãos faz pensar em alguma patologia, enfim, do sistema nervoso, quiçá central, mas eu pula porque tinha que mostrar este aparelho, que era um dos... Nós tivemos sempre os aparelhos de ponta. Devo dizer que durante muitos anos, de facto, éramos a referência nessa altura, éramos nós que testávamos e era nós que encontrávamos os defeitos. E encontrámos muitas vezes e sempre tivemos muito bom diálogo. Lembro-me, por exemplo, das primeiras bombas de seringa da Vigon, que eram muito boas nos blocos, porque só operavam de manhã. Quando tiveram que funcionar 24 sobre 24 horas, começaram a esdoirar. De modo que tiveram que ser revistas e outras histórias. Mas, de qualquer modo, este era um, porque este era, na altura, o aparelho que ia para as enfermarias. E uma das coisas que, realmente, já nessa altura, tínhamos que ventilar quando não tínhamos vaga, a falta de vagas sempre foi, e nessa altura eram 9 camas que tínhamos, sempre foi um fio comum durante toda a evolução. Mas já agora aproveito para dizer, e isto é muito importante, por várias razões, porque quando eu entrei, estamos a falar de 1972, de facto encontrei um serviço onde todos os médicos, qualquer que fosse o grau, era chamado para a urgência ou para as enfermarias e íamos de imediato. Íamos de imediato, porque na realidade era assim. Uma das coisas que eu tenho por recordação, das primeiras memórias que tenho, é uma história que o professor Luís Oliveira, que depois se repetiu muitas vezes, a primeira que me ficou marcada por razões muito específicas, porque um dia eu virei para ele, pai, às 10 da noite, e disse: Dr. Luís, eu não sei bem funcionar com esse aparelho lá, o Engstrom. E diz ele: ah, ainda bem que fala nisso, vamos ter que fazer a revisão e mudar o balão, de modo que... fazemos já. Mas o fazemos já para mim, havia de ser durante a semana, quiçá algures, não tinha acabado bem o raciocínio, havia um lençol no chão, um aparelho em cima, Dr. Luís com a chave de parafuso, uma chave de parafuso e uma chave de porcas, e há que desmontar o aparelho. Eu fiquei com ar algo preocupado e ele disse: ah, isto é num instante, acabamos às 6 da manhã. Mas estava eu a dizer que, de qualquer modo... Ah, o que eu queria dizer, sem perder o fio à meada, é que essa era a filosofia do serviço. É agora, não há depois. Não há logo, não há quando tiver tempo. Era preciso fazer uma coisa e fazia-se de imediato. E tive o privilégio, eu tive muitos privilégios, de facto, na minha carreira. E um deles é que durante vários anos, pá, 3 ou 4, enquanto não vinham os médicos da tropa, eu estive de serviço 24 horas sobre 24 horas, dentro da metodologia moderna de ensino, que era o tutor ao lado e eu a fazer as coisas, porque ele não largava. De facto, tive nesses anos a capacidade de poder fazer, por razões que já foram ditas, a maior parte da reanimação, na altura chamava-se reanimação, e da medicina interna, que depois acabei por não praticar, sendo que ainda estive algum tempo no Hospital da Figueira da Foz, e superiormente foi autorizado que eu fosse transferido lá para cá. Estávamos nessa altura no serviço médico à periferia e era uma questão importante que os jovens médicos fossem para a periferia. Eu, de facto, essa sessão foi-me concedida. Apenas uma outra coisa, porque eu acho importante, uma jovem que está ligada a um aparelho, e este aparelho, por qual eu tenho, enfim, algum carinho, este aparelho está lá em cima no serviço, sem caixa, a caixa desapareceu nas mudanças, tenho aqui fotografada a parte de cima e com caixa, mas esta fotografia não é minha, a minha é de cima.
E que era o primeiro aparelho que não precisava de eletricidade para funcionar, funcionava exclusivamente com a pressão de gases e ainda por cima baralhava completamente a fisiologia. Hoje, quem quiser pôr 20 ciclos, vai ao aparelho e põe o botão nos 20. Ali não. Ali tínhamos que controlar o fluxo e o tempo de pausa, que juntamente com o volume de insuflação, ou aquilo que se chamaria o volume corrente, iria dar o número de ciclos. Era saber muito bem a fisiologia de trás para a frente. E da frente para trás, vamos lá tentando. Bom, foram inúmeras as publicações e não tenho aqui, tenho algumas só, mas quando estava a fazer a recolha do material para esta sessão, verifiquei e tinha comigo este quadro que no fundo foi apresentado a algures, mas que tem a mortalidade dos primeiros 10 anos, 60 a 69, 70 a 76, 10 não, 15. Mas de qualquer modo tive a curiosidade de estar a ver quais são, enfim, as percentagens e inusitadamente, vejam só, nessa altura sem condições, porque nem imaginam como eram as condições desse tempo, de facto a mortalidade era de 30,1%. Hoje andamos para os 25%, nas mais graves, que isso há até um bocado, cheguei a ter mortalidades anuais de 28%, e provavelmente até vão subir, mas de facto era importante. E era importante porque tínhamos que saber tudo o que se passava com todas as patologias, porque não havia nada escrito, rigorosamente nada. A única coisa que havia era o que nós sabíamos, as poucas coisas que podíamos ler, algumas vindas de fora, quando tínhamos o privilégio de ir lá fora, nem dentro dos países nos conhecíamos, e portanto a questão do bom senso era absolutamente fundamental. Não me vou debruçar, mas isto é só para saber que nessa década muitas foram as coisas que tiveram a ver com a medicina. Como não havia ainda a medicina intensiva, porque se chamavam cuidados intensivos. Cuidados intensivos é a tradução portuguesa do intensive care, que por acaso os norte-americanos, como são, já vou dizer porque é que digo isto, os norte-americanos são profundamente originais, lá dizem medicina crítica. Mas eu já vou mostrar o que é que a Federação Mundial pensa a esse respeito. De facto, em 77, eu já fazia parte da turma e apresentámos um dos grandes relatórios, mas, há duas publicações que eu acho que são fundamentais. Uma, de 1964, portanto, há 53 anos, o professor Carrington escreveu uma sugestão para assistência no centro do país. O que é que eu digo há 53 anos? Porque a rede de referenciação da medicina intensiva foi aprovada no ano passado, 2017. Foram precisos 53 anos para que tal pudesse acontecer. Por outro lado, e também de um modo muito particular, publicou-se em 73 a colaboração dada pelo Serviço de Reanimação à Neurocirurgia no ZHUC. E porquê? Hoje está na moda falar de neurocríticos, não me vou detalhar sobre essa matéria. Mas vou dizer que, eu tenho pena de não ter uma fotografia, mas nessa altura o Dr. Freitas Ribeiro, que era colaborador do Dr. Moradas Ferreira, dos Hospitais Civis de Lisboa, foi o neurocirurgião que foi trazido pela mão do professor Nunes Vicente, que era o catedrático de Neurologia, para abrir a Escola de Neurocirurgia em Coimbra, que não havia, a não ser nos blocos antigos. Hei de escrever essa história, mas de qualquer modo não tenho os dados todos, antes de chegar. O Freitas Ribeiro foi quem fez a Escola de Neurocirurgia de Coimbra e ponto de parágrafo, não há muito para discutir. Sendo que, de facto, era um homem dedicadíssimo, todos os pós-operatórios da neurocirurgia passavam obrigatoriamente pelo nosso serviço. Tínhamos, de facto, uma fortíssima ligação. De resto, tanto o Freitas Ribeiro como o professor o Júlio Lacerda, e foi com o Júlio Lacerda que também aprendi outra coisa muito engraçada, que era preciso ter muito cuidado na prática clínica. Um dia aparece um jovem de 12 anos, se não estou em erro, com síndrome extrapiramidal, qualquer coisa da fossa posterior. Na altura não havia taques. E, portanto, há que ser rápido para fazer a descompressão, há que rapar a cabeça do jovem. E, por acaso, ele tinha passado pela reanimação para ver se havia vaga, e eu subi com ele para o bloco operatório juntamente com a mãe do miúdo.
a meio da trajeto do elevador, a mãe diz, eu não sei, ele se calhar estava com dor de cabeça, porque ele chupou a caixa dos comprimidos de Optalidon. Optalidon, alguns deverão conhecer, que antigamente era o analgésico por excelência, sobretudo o sexo feminino, vamos lá. Mas de qualquer modo, e para as dores de dentes. Ficámos assim a olhar um para o outro, mas ele tomou-me dos comprimidos, a caixa toda. Bom, aquilo até tinha um sabor a mentol, diga-se. De modo que eu vim rapidamente ver qual era a composição, e a composição tinha apenas fenacetina na sua composição. Portanto, intoxicação pela fenacetina, que dá um síndrome piramidal, por minutos que o rapaz não tinha a cabeça aberta, sendo que não tinha nada na fossa posterior. Portanto, a questão fundamental de ter o bom exame clínico, porque se os próprios doentes não podem falar, a família dá sempre informações preciosas. E não pensem que nessa altura dos anos 60 que não havia modernices, mas nós tínhamos esse privilégio. Dr. Alvin Costa, ilustre neurologista, e foi o introdutor da eletroencefalografia na Escola de Coimbra, já fazia relatórios para nós, no caso de um hematoma frontal, e a data é de maio de 1964, para dizer que estávamos na crista da onda nessa altura. Bom, de facto, o serviço era pequeno, e a certa altura foi necessário mudar para um maior, para 9 camas. E para 9 camas foi necessário, não está na fotografia, mas eu vou ter que falar nele em primeiro lugar. Foi necessário fazer obras no hospital, portanto, no Colégio das Artes, que era o edifício público e, como tal, estava proibido de se fazer qualquer tipo de obra. E quem teve e foi fundamental para essa autorização foi o engenheiro Costa Alemão, que não está na fotografia, mas foi ele que desencadeou, foi ele que fez, e até foi ele que fez mais outra coisa, que foi, um dia foi fazer a visita ao serviço, eu sabia disso, mas o Dr. José David relembrou-me, ele foi um dia fazer uma visita ao serviço e ficou espantado com as condições de temperatura que a unidade tinha, até porque estava virada a norte e, portanto, no verão, tinha um calor insuportável. E foi do bolso dele que pagou o primeiro ar-condicionado. Quando foi a altura da abertura, nessa altura não havia mecenas, ainda não se tinha inventado, mas de qualquer modo, quando foi da inauguração das 9 camas, o serviço para onde eu entrei, diga-se, isto foi, creio que em 68 ou 69, de facto teve honras que não eram habituais. Professor Carrington, depois o professor Antunes de Azevedo, que ainda continuava a ser de facto o diretor de serviço, lá por trás o professor Mário Trincão, que foi o meu professor de patologia médica e ilustre cardiologista, o doutor Miguel, doutor Cavalheiro, Miguel ao filho, doutor Cavalheiro, que foi assim uma espécie de eterno diretor clínico adjunto, porque os diretores clínicos mudavam, mas ele continuava, era o fio comum, foi a pessoa que eu mais conheci na altura, e depois duas pessoas importantes. Dr. Mário Norton, que era o diretor do hospital, e o Dr. Cancela de Abreu, na altura, ministro da Saúde. Portanto, teve de facto, é ao contrário. Ah, e o Dr. Luís Oliveira, desculpem. Era uma falha grave, valeu-me Deus. Não está reconhecível, porque na altura era extremamente elegante. Até me confundi. Este é realmente o Luís Oliveira que eu conheci. E que, de facto, durante muito tempo trabalhámos juntos. Bom, mas quero-vos mostrar algumas coisas que hoje seriam impossíveis, como é evidente. Por exemplo, no caso da pediatria... Não, este não é. Este é para mostrar exatamente que nessa altura, além do ventilador, então, éramos o único hospital que tinha um monitor cardíaco. O monitor cardíaco era um osciloscópio com uma única derivação que tinha o desfibrilhador por baixo. Quando eu cheguei lá, o desfibrilhador já não funcionava. Também já não tinha conserto. Mas, de qualquer modo, era este. Talvez alguns pequenos pormenores. A tal dita sofisticação, que era o frasco de soro. O amarelo era das vitaminas que se usavam na altura. E, sobretudo, também mostrar, para quem não está bem atento, aqui a cânula traqueal era de borracha vermelha, exatamente a borracha igual à dos pneus das bicicletas. Depois isto foi tudo mudando. Esta é idêntica, e esta era uma sala, de facto, onde estavam estes dois doentes, eu lembro-me bem delas, que eram dois tétanos. O tétano era um flagelo nessa altura.
chegávamos a ter 30 tétanos por ano. Depois foi amainando. Com a guerra do ultramar, os jovens foram sendo vacinados e nos últimos anos só tínhamos tétanos do sexo feminino, porque os masculinos estavam todos, de facto, vacinados e as crianças também. Se bem que, na altura, deu origem a uma guerra, enfim, no bom sentido, porque as pessoas pensavam que estavam vacinadas com a primeira dose e era absolutamente fundamental alterar esse pensamento, porque só na segunda é que ficam realmente vacinados. Mas era uma patologia muito complicada. Muito complicada. Hoje fala-se de sepsis, mas eu gostava de ver os intensivistas de hoje tratarem tétanos, enfim, como provavelmente alguns de vós trataram aqui nesta sala. Mas este slide tem outra coisa que eu quero mostrar. É que nessa altura tínhamos também uma maneira de registar os dados de outra maneira. Quando passávamos visita, o interno mais novo, quer dizer, eu, e estava sozinho, tinha que passar as análises que eram do doente para este quadro que a gente chamava meio lençol, porque era exatamente aqui que nós, ao passar a visita, só tínhamos que olhar para o quadro, não tínhamos que andar a mexer em papéis, e portanto nisto, no tempo, era um avanço em relação ao resto do hospital. De facto, só para já agora rememorar velhos tempos, tem aqui aquilo que era a sintomatologia típica de um tétano, com o seu riso sardónico e a contratura dos músculos do pescoço. E um outro que, por acaso, também foi... E eu mostro este, também é um tétano, é um tétano pós-queimadura. Mas aqui é só para dizer que éramos capazes de ser suficientemente arrojados para fazer as intubações nasotraqueais, porque não podia ser feita a traqueotomia. Mas depois veio-se a verificar, e bem, que esta técnica era perniciosa, porque poderia provocar infecções graves, sobretudo dos seios maxilares, e, portanto, acabou por ser. Mas, de qualquer modo, esta doente foi das doentes que teve sucesso, embora, de facto, o tivéssemos. E, não se espantem, mas eu acho que é histórico, uma criança aquilo que eu queria chamar a atenção, que eu acho que hoje não passava pela cabeça de ninguém, de facto. Deveria ser uma politraumatizada a avaliar, porque eu não tenho os registros desta gente, mas aquilo que eu achei graça que devia mostrar é que, à falta de melhor, o aquecimento era feito por um aquecedor. Isto hoje seria um crime de lesa pátria, mas foi assim que aconteceu. E também quero dizer outra coisa, porque de facto havia... As 9 camas eram distribuídas por 2 salas, 2 e 1 de 4. Esta era a de 4. Eu já nesta altura tinha a mania da fotografia, de modo que andava sempre com uma maquineta de bolso, nem sempre de boa qualidade, mas hoje faz-me jeito, porque esta era a sala de fundo. Tínhamos 5 ventiladores e 9 camas, o que quer dizer que tínhamos 5 camas de intensivos e 4 de intermédios. O problema é que nessa altura não se tinha inventado o termo, apesar de todos nós sabermos que seria plausível... Isto não é uma cunha. Apesar de todos nós sabermos que era plausível e seria de bom senso que os doentes que acabassem a ventilação e estivessem prontos para, de facto, saírem, tivessem um período de vigilância numa cama onde não houvesse ventilação. Desgraçadamente, perdemos esse benefício quando mudámos para o Hospital Novo. E, como vem, todos eles têm o seu quadro, e, por acaso, todos eles estavam ventilados, exceto este, que já podia comer por mão própria. Um dos avanços técnicos que o serviço também tinha, para além do ventilador, era o chamado aparelho de gasometria. O aparelho de gasometria, que eu mostro aqui, que foi dos primeiros aparelhos a vir para Portugal, foi os aparelhos de gasometria da segunda geração, da primeira geração, nunca, não houve cá nenhum, e que, de facto, era um brinquedo fantástico. Cada gasometria demorava mais ou menos 20 minutos e... como o Dr. Janeiro costuma dizer, com mãos jeitosas. Porque, de facto, era importante saber manusear. E tenho aqui outro exemplo das noitadas que se faziam quando era preciso mudar o eletro de calomelanos que está ali, ou as membranas que faziam a medição dos gases no sangue. Também eram umas boas noitadas que passávamos em amena cavaqueira a desmontar e a montar, porque, na realidade, os engenheiros que estavam em Lisboa, para virem de comboio, verem o aparelho e voltar para trás, e sabiam menos do que nós, vamos lá adiantando,
de facto não dava grande jeito, apenas davam a chancela e ponto, parágrafo. Mas, de facto, foi... Eu também tive uma introdução para trabalhar com este aparelho. Desculpem lá, eu estou a meter mais buchas do que imaginava, mas acho que vale a pena, porque um dia o cubículo onde este aparelho estava tinha um daqueles calendários de parede, grandes, que tinha, era da agricultura, que tinha, de facto, um par de bois e uma charrua. Não é uma charrua, um arado. Estava o professor Luís Oliveira, o professor Carrington, mandaram-me chamar, eu lá fui, era um miúdo, como eu era da aldeia, o professor virou-se para mim e perguntou: você sabe o que é uma charrua? Sei, sei, é isso que está atrás de si. Não, o que está aqui atrás é um arado, não é uma charrua. Ele ficou a olhar para mim assim: qual é a diferença? Não, um arado tem uma lâmina, a charrua tem duas. Uma para um lado e outra para o outro. Sim. E ele perguntou: bem, e você sabe o que é um trator? Sei. E sabe qual é a diferença? É, o arado anda com 8 patas e o trator com 4 rodas. Ele olhou para mim e disse: então já pode começar a trabalhar com este aparelho. De facto. Há outras coisas que também estão no serviço, que fazem parte daquilo que eu acho que é o interesse museológico, e mesmo assim algumas escaparam. Mas este deve ter sido o aparelho mais antifisiológico que existiu durante todo o tempo. Este é um aparelho de fazer tosse. O aparelho de fazer tosse era uma insuflação lenta e uma saída rápida, que só não trazia os pulmões atrás porque não calhava. Mas de qualquer modo, de facto, houve, durante a sua utilização, muitos rolhos se tiraram da traqueia e dos brônquios dos doentes que lá estavam, porque nessa altura a umidificação do gás insuflado não tem nada a ver com a sofisticação de hoje. Da mesma maneira que tinha que mostrar que os primeiros filtros, os filtros hoje que são banais e que todos vocês conhecem, mas nos anos 60 era uma folha de alumínio filamento ondulada por onde passava o ar e ficava depositado a água que depois servia para modificar aquela que voltava a entrar. E o nebulizador de vidro, que muitos asmáticos terão utilizado e que funcionava, punha-se ali dentro o líquido e depois funcionava apenas com a pressão do gás, que na altura era o oxigênio. Mas mais, aquilo que eu acho que era absolutamente interessante na altura é que, de facto, toda a gente nos vinha perguntar para testar. E uma das coisas, tenho pena que o serviço não tivesse ficado, mas na altura já tinham começado a ficar com as dificuldades económicas. Este é um Acutronics, foi um dos primeiros aparelhos de jet ventilation. Tratámos 5 doentes em que ele não respirava nem a 18 nem a 20 ciclos, era a 150. O jet ventilation era de facto uma modalidade nova que, por acaso, nos foi algumas vezes útil, mas que depois acabou por ficar mesmo. Foi em otorrino, porque é o método ventilatório que é utilizado nos blocos operatórios, sobretudo quando há intervenções à laringe. E quero-vos apresentar, chamada Girafa. Girafa, aqui é um ventilador relativamente novo, não vê-se mal, é um dos primeiros servos, na altura das Siemens. E a Girafa era isto, era um monitor cardíaco, que também não tinha uma, mas sim duas linhas, portanto duas derivações, e que tinha cá em baixo o desfibrilador. Era o mais moderno que havia na altura, e só havia um para os 9 doentes, e, portanto, nós é que escolhemos para onde é que ia. O resto não era uma escolha difícil. Bom, ao longo do tempo, e agora quero-vos dizer que, na realidade, sempre tivemos, ou foi essa a cultura que sempre tivemos, que foi de andar à frente do tempo. E à frente do tempo, porque em 1982, este foi um trabalho mostrado numa qualquer conferência, de facto já tínhamos a preocupação de fazer o mapa bacteriológico dos doentes e que apresentávamos. A outra coisa que eu também eu gostaria de falar é que, e até pedi autorização aos respectivos, sobretudo à primeira doente, que é a nossa colega, que são 2 casos de legionela. Estes 2 casos de legionela foram os 2 primeiros casos de legionela do país e fizeram, enfim, algum roteiro pelas cidades europeias, de tal modo que, nessa altura, conhecíamos bem e até conseguimos fazer alguma coisa em prol da saúde pública. Eu próprio tive uma legionela apanhada exatamente no mesmo hotel que o segundo doente, só que é que não sabíamos um do outro,
A minha legionela foi atípica, o chamado síndrome de Pontiac, e quando eu curei a minha gripe, recebi o segundo doente, que também esteve bastante mal. Nessa altura tivemos uma colaboração muito particular da doutora Maria dos Anjos Catri, que trabalhava em Lisboa no, como é que se chama, no Departamento de Medicina Tropical. E, de facto, fizeram-se boas coisas em prol disso. Estamos a chegar ao ano de 1970, deixa-me lá ver. Exatamente, e o professor Carrington doutora-se com este estudo totalmente feito no Claude Bernard, e lembro-me perfeitamente, não havia computadores, os cálculos estatísticos, vocês não conhecem, mas de qualquer modo devo dizer que os cálculos estatísticos eram feitos por máquinas de Olivetti em cartões perfurados, dos bons velhos tempos. De qualquer modo, enfim, foi uma festa. Trago esta por outra razão, porque ao lado do Sr. Carrington está o arquiteto Eduardo Iglesias, que era cunhado do Sr. Carrington, e que vai ter uma importância mais para a frente noutras áreas. Claro que este foi o dia do doutoramento, estávamos dentro do serviço, e já agora para apresentar o resto, Maria Vieira Falcão, que está aqui, jovem, Dr. Richard Moll, que era mais velho do que eu, mas que depois, a certa altura da vida, acabou por ir para o Funchal, onde ainda está, Dr. Kim Cabeças, que continuou a psiquiatria, o Dr. Armindo Rebelo, que está aqui, só se vê meia face, o Dr. Júlio, que está aqui atrás e que foi o primeiro a reformar-se, o primeiro não, o segundo. O primeiro foi o Vítor Fernandes, mas eu já falo dele daqui a pedacinho. Depois um jovem bem parecido, que era eu, vamos lá. E depois a enfermeira Arminda. A enfermeira Arminda era uma instituição. Era a pessoa que, de facto, tinha mão. A chefe tinha mão, não é isso? Mas era uma pessoa acarinhada por toda a gente, era uma espécie de mãe de toda a gente. Enfim, de facto, acabou por falecer com o carcinoma da mama na altura em que ainda andávamos longe das novas tecnologias. Mas o que eu quero dizer é que Coimbra, de facto, se teve alguma influência, e teve, no trajeto da medicina intensiva, foi logo nos anos 70. Eu digo nos anos 70 porque são aqueles que eu conheço e vivi. Nós íamos a Viseu, ter com o Dr. José Trindade, diretor da anestesia, fazíamos sessões, íamos a Porto Alegre, com o homem que fundou a unidade de Porto Alegre, que é o Dr. Emílio Moreira, que hoje dá o nome à unidade, porque naquela altura, de Porto Alegre a Coimbra, morria-se duas vezes e ainda sobrava tempo. Portanto, tinha que ser necessário haver, tanto em Porto Alegre como em Castelo Branco foi o António Pimentel, e até em Braga, por razões de conhecimento pessoal, o Dr. António Ferreira, que era o diretor da anestesia nesse tempo, muitas vezes nos convidava, porque nós íamos, isto era, eram passeios, que era ótimo, a gente ia dizer qualquer coisa que sabia, no fim até jantávamos e depois vinhamos embora contentes por aí fora. Realmente era esse o ambiente dessa época. Do lado sul, de facto, tínhamos ligação mais forte com dois hospitais. O Hospital Egas Muniz, que tinha uma unidade que estava a funcionar com o Dr. Beltrão Júnior, que tinha vindo de Angola, e o Dr. Cabeçadas, que tinha vindo de Moçambique, ambos anestesistas. E foi uma coisa curiosa, porque ainda me lembro da conversa, fomos visitar e ele disse-me que não estava satisfeito, que a unidade não funcionava bem, porque de facto os médicos demoravam muito. Eu disse, mas demorava muito como? Então, se a gente precisa de um drano torácico, tem que se chamar o cirurgião, temos que esperar que ele venha. Se é preciso, assim, mas vocês não podem ser médicos sinaleiros. Quer dizer, ou aprendem a fazer as coisas, ou definitivamente perdem o barco. Isto foi lá para o final dos anos 70. Mas de facto foi uma grande escola, porque ainda hoje o Hospital de Egas Muniz tem um serviço de medicina intensiva. E o outro, por razões também curiosas que têm a ver com a fundação da Sociedade Portuguesa de Intensivos, Luís Sá Pereira, anestesista, que foi um dos fundadores, os primeiros que embarcaram na fundação da Sociedade Portuguesa de Cuidados Intensivos e que durante muito tempo foi o diretor da unidade de Setúbal. Tenho que pôr à parte, ou tenho que pôr em destaque, dois. O primeiro, o Richard Moll, meu amigo do peito, melómano como eu, que a certa altura da vida acabou por ir viver para o Funchal,
onde abriu uma unidade de 8 camas, inaugurada em dezembro de 83. Aqui é bom que se diga, porque é verdade, que de facto fomos nós que andámos lá, foi particularmente o Armindo Rebelo, que tinha lá a família, que ia muitas vezes fazer serviços para ele ir de férias. E depois o Hospital Aveiro, aqui próximo, que era necessário, que nos foi pedido e que sempre colaborámos, e que foi o Dr. Armindo Rebelo que o foi inaugurar em 2000, onde esteve até 2002, também com, creio que, 8 camas. Fiquei na dúvida se eram 6 ou 8, mas eu creio que são 8. Mas também não é grave. Mas, de facto, foram essas intervenções diretas, fora de portas, que tivemos e aquelas que eu acho que são mais importantes. Mas a tecnologia não parava, de facto, porque era, estávamos na época dos grandes estudos hemodinâmicos, de modo que era necessário, e eu fui a Paris aprender a enfiar, a colocar catéteres Van Gans. Este é o, são os monitores com o aparelho, o primeiro aparelho da Edwards, que tinha um carregador externo para medir o débito cardíaco. Aqui não se vê bem, e tenho pena de não ter estes materiais fotografados que já não voltam a existir, que eram os transdutores da Staten, que eram famosos na altura, e já um ventilador mais avançado, já é um servo B. Eu sei que é B por causa do número de botões que tem, mas de qualquer modo. E depois, outra coisa para dizer, que nessa altura já tínhamos a colaboração da nefrologia. Sempre tivemos a colaboração de toda a gente, diga-se. Colaboração e pronta. Portanto, sobre essa matéria não há dúvida. E tínhamos esta doente a fazer diálise clássica. Mais tarde, fomos os pioneiros no país. Falta-me essa informação, apesar de a ter pedido à Baxter, sendo que antigamente era da Gambro, porque fomos nós a ter o primeiro aparelho de hemodiafiltração venovenosa contínua, chamada de Prisma, e que também lá está encostado à parede, porque de facto também foi inovador. Ora, muito bem, havia a filosofia de que era necessário pôr coisas novas, e de facto aí, mais uma vez, fui privilegiado, porque em 1969, o professor Luís Oliveira tinha passado pelo Hospital Necker Famalade, pelo serviço do professor Jean Bourget, o que inventou a palavra reanimação, e de lá trouxe para a amostra, e começámos nós a utilizar os célebres catéteres para fazer os cateterismos, primeiro da femoral. Primeiro da femoral e durante muito tempo da femoral. E depois houve um conjunto de artigos que disseram que na femoral não podia ser, era quase pecaminoso, porque era perto de uma região compuscada, e portanto não podiam ser femorais, tinham que ser de cima. Portanto mudámos para a subclávia. Um dia eu estava ao pé de um doente, daqueles que têm imensas secreções que escorrem por todo o sítio, e eu perguntei-me qual é que era realmente a parte mais suja, sendo que os doentes todos os dias tomam banho, banho completo, ou a parte de cima. Pá, ficou, até porque os catéteres da Vigão depois foram substituídos pela técnica de Seldinger, mas de qualquer modo tivemos, foi outra complicação grave, essa não descrita. Nós tínhamos doentes com tromboembolia pulmonar maciça grave. E, de facto, nos catéteres da femoral. Porquê? Porque o catéter da femoral provoca uma torrente em turbilhão do sangue, cuja ponta vai fustigar a íntima da cava inferior, e fustigando criou uma lesão que era o berço dos trombos que depois iam dar a tromboembolia. Portanto, essa foi a melhor melhor razão que justificava que mudássemos, de facto, ou para a jugular, que era um local preferido dos anestesistas, ou para a subclávia, que sempre foi o que utilizamos e passou a ser comum. Também fomos nós que introduzimos licamino subcutâneo. Licamino subcutâneo são umas ampolas pequeninas de 0,1 cm cúbico, que têm as mesmas 5.000 unidades. Aí eu tive que trocar informações com a senhora Alda, diretora da farmácia desse tempo, estou a falar do tempo antigo, que chegou ao meu gabinete, com a farmacologia de base do braço, e disse assim, que ralho passou pela cabeça eu ter que comprar um licamino, já cá tenho o frasco de 5. Lá conversámos e foi entendível, mas o escândalo foi a seguir, foi que os doentes levavam todos licamino, mas todos têm que levar licamino, claro que todos, se todos têm os mesmos fatores de risco, todos têm que levar. A rapaziada da reinvenção normalmente não era bem certa, mas de qualquer modo, de facto, demos muitos passos à frente do tempo. A antibioterapia sempre foi uma preocupação, e também a alimentação parentérica era outra das nossas ideias, que eu falarei um pouquinho mais à frente.
Ora, eu tenho que mencionar aqui, porque estamos nos anos 90, o doutor Vítor Fernandes, tenho engenheiro entre parênteses, porque o doutor Vítor Fernandes, que sempre quis ser engenheiro e que era um informático de mão cheia, que passou pelo Hospital dos Covões, onde começou a fazer um programa, e depois o acabou aqui. Mas eu digo que ele é engenheiro porque, na realidade, ele reformou-se mais cedo e está, neste momento, a acabar o curso de Engenharia e Eletrotécnica em Lisboa. Razão pela qual eu pus o engenheiro, porque ele, de facto, tinha uma inclinação absoluta, sendo que ele fez o primeiro programa em DBase 3, depois mudou para DBase 4, só tivemos que contratar a Critical Software quando foi para modernizar, porque a linguagem era dinossáurica. Mesmo assim, e lá digo eu que tenho pena dos bons velhos tempos onde nós éramos a referência, porque de facto, isto tinha muitos ecrãs, eu só trouxe um para exemplo, mas em 92 nós sabíamos que tínhamos tido 299 doentes, quando é que tinham entrado, qual era o número do processo, qual era o nome, a idade, o tempo de internamento e até a patologia. De facto, nessa altura ninguém fazia isto. E de facto conseguíamos mostrar em todos os locais que éramos capazes de construir gráficos da taxa de ocupação, de novo de 92, depois de 92, porque foi o início do programa de demora média, e até aquilo que hoje melhorado, mas servia para ser dos problemas ativos dos procedimentos e a terapêutica, mas eu não trouxe, como é evidente, porque tudo ficava registado e passámos a ter uma das maiores bases de dados de doentes de intensivos do país. Depois houve grandes mudanças, neste momento estamos à espera de obras para que o programa atual que está adquirido possa ter lugar. Em 1986-87 mudámos para este hospital novo. Este hospital novo tinha 12 camas, esta é a planta, e as 12 camas, porque na altura aquilo que se entendia era que a percentagem era de 1 para 100. E, portanto, tínhamos 12 camas. Esta mudança opera-se em 86 e 87. Esta é uma fotografia, enfim, do andar de cima, que era o único. E devo-vos dizer que de 87 para agora ele está rigorosamente igual. Mas eu já vou detalhar mais à frente nesta matéria. Mas, de facto, foi um salto por duas razões. Pela largueza de espaço, que agora já não é, mas sobretudo porque tínhamos ventiladores novos e monitores de funções vitais novos. Estávamos em 87. De qualquer modo, eu queixei-me. De facto, nessa altura, começámos a ter problemas graves. Isto é de julho de 97, porque esta data é importante. 97, porque havia... O meu problema sempre foi o meu, quem quer que esteja deste lado, que é quando se puxa do computador para ver as taxas de ocupação e me dizem que eu posso ter duas ou três vagas, não me incomoda rigorosamente nada. Porque, na realidade, o que me incomoda é quando eu tenho um doente novo e não tenho cama para o pôr. Ou, como aconteceu na Páscoa do ano passado, em que tive 5 doentes ventilados fora do serviço. Criticável, muito, mas também não tinham de os pôr. Mas não vamos tratar disso agora. De qualquer modo, esse ponto de partida teve a ver com o facto de, alguns anos depois, houve o Euro 2004. Tive o privilégio de ser convidado pelo Ministério da Saúde para fazer parte da Comissão da Saúde para o Euro 2004, a que presidi. Nessa altura tive um conhecimento largo do país todo, não só nas condições de segurança dos hospitais, mas até dos estádios. E, entretanto, de facto, tive oportunidade de verificar o que é que se passava no terreno em relação a isso. Só que é que o Euro 2004 impôs regras muito fixas a nível europeu da assistência que era necessário ter caso houvesse qualquer tipo de catástrofe, fosse de um autocarro, fosse nos estádios, e que era necessário assegurar vagas suficientes. E aí foi a minha sorte. Minha, porque eu estava à frente. Foi a sorte dos doentes e dos profissionais, com certeza. Mas eu vou dizer porque é que disse sorte. Porque, na realidade, e depois de algumas conversações, tive o privilégio do então diretor do Serviço de Urgência, esqueci-me do nome, Gouveia Melo,
de facto concordar comigo, dizendo que o espaço enorme da sala de observações até podia ser cortado e dividir por algum espaço para fazer uma segunda unidade de intensivos. Depois de vários, de resto ele até dizia que a sala de observações nem devia existir, porque os doentes ficavam ou eram internados, ponto parágrafo. Mas é outra discussão. De qualquer modo, e nós já tínhamos até tomado conta de 4 camas, foi feita uma construção nova que acabou numa unidade de 8 camas. Na realidade só tinha espaço para 6, mas era preciso rentabilizar o espaço, que é esta sim já mais moderna. Se eu deixei ficar ali as bacias da louça, foi de propósito, porque é menos fotogénico, mas é só para dizer que os doentes intensivos tomam banho todos os dias da cabeça aos pés, que são dados pelas senhoras enfermeiras, e que nem sempre é fácil quando se tratam, por exemplo, de doentes com 80, 100, 120 quilos. Mas, de qualquer modo, faz parte da prática. E, portanto, este foi, talvez, a única coisa de mais visível que eu, porventura, tenha feito nessa altura. Mas, de qualquer modo, ao lado desta unidade, existe uma coisa que se chama o ICD, nos tempos modernos, que é a Unidade de Internamento de Curta Duração. E também vos quero dizer que, quando apareceu o primeiro surto de gripe A, foram necessárias 12 horas, das 9 da manhã para as 9 da noite, para montarmos no ICD uma terceira unidade de intensivos, sendo que garantidos as máquinas, pessoal médico e pessoal de enfermagem, que se desdobrou durante todo esse tempo, para termos três unidades a funcionar. De resto, é de falar mais à frente qual o circuito que foi feito nessa altura. Bom, vamos chegar um pouco ao ensino. De facto, o ensino sempre foi, não é de agora, sempre foi uma preocupação. E reparem que em 1978 já Coimbra propunha um projeto, um programa para a especialidade de reanimação ou cuidados intensivos polivalentes. Estávamos mais habituados a falar de reanimação, sendo que só muito mais tarde, eu só pus por referência, em 96 apareceram as primeiras guidelines para o treino em intensivos da sociedade europeia. E daqui vou direto, de facto, à parte direta daquilo que diz respeito à faculdade. Da faculdade, em 1992, o Sr. Carrington da Costa escreve a primeira carta, de facto, a pedir que a medicina intensiva faça parte do programa pré-graduado. Foi um percurso, enfim, algo complicado, mas o que é facto é que acabámos por ter, já ensinávamos sempre aos alunos que passavam por lá, sobretudo nos últimos anos, ou alguns voluntários antes, mas aí passou a ser oficializado. E, numa primeira fase, não sei se o professor Américo se lembra, a medicina intensiva e a dermatologia ocupavam em semestres diferentes antes do professor ter o acidente. E, de facto, assim foi. Sendo que era na pós-graduação, era mais ou menos, na pré-graduação, mais ou menos informal. Isso acabou em 1994, quando se fez uma revisão do currículo, sendo que os alunos continuaram a passar pelo serviço de medicina intensiva, mas não era propriamente nas aulas teóricas, era mais para a parte prática. Mas, de qualquer modo, levámos isto a sério. Na realidade, a sério, porque tínhamos um programa fixo, rigoroso e extensivo. Só trouxe dois. Um dos objetivos da medicina intensiva e o outro da insuficiência circulatória. A insuficiência circulatória, na altura, é um quebra-cabeças, embora hoje seja a parte mais fácil da patologia, mas era, de facto, não havia noradrenalina, não havia dopamina. De resto, fomos nós que introduzimos a dopamina no hospital. A reposição da volémia já fazia parte dos nossos objetivos de escrever os princípios gerais e a dessa escolha dos líquidos para a reposição da volémia. Bom, e assim foi. Ora bom, só em 2008 é que
por diversas razões, acabou por fazer parte da unidade curricular do mestrado integrado de medicina, a medicina intensiva, como cadeira opcional, de que eu tomei conta, de facto, sou regente, fui regente desde essa altura até sair, como é evidente, e ainda bem. E quero dizer outra coisa, se tenho alguma vaidade é porque, em primeiro lugar, as minhas aulas são às 6 da tarde e mais de metade dos alunos comparecem, o que quer dizer que, apesar de tudo, não se devem sentir mal. E o outro ponto que eu acho que é muito importante, desculpar a minha vaidade, mas é que dos alunos, dos novos internos da especialidade de medicina intensiva, 3 foram os alunos. Okay. Também podem pensar que se não tivessem ido teriam escolhido mais. Mas pronto. De qualquer modo, eu estou a ver o slide seguinte e tenho agora que fazer a introdução ao arquiteto Eduardo Iglesias. Era o arquiteto de serviço. E nessa altura estávamos a organizar as nossas primeiras jornadas, que se fizeram até 94, todos os anos, eu já mostro, mas era necessário encontrar um símbolo, porque nessa altura também todos os serviços tinham um emblema, qualquer coisa que os representassem, que ficava mais ou menos ligado ao serviço. E então, de facto, houve muitas propostas, nós estávamos muito inclinados para as coisas abstratas, mas, e tenho mais, mas de qualquer modo, alguns deles e da própria medalha que depois, mas acabou por vencer este preto e vermelho, que foi que toda a gente gostou. A primeira vez que o raio do emblema apareceu, que foi no programa, disseram, finalmente percebemos o que é a reanimação, que de facto põe as coisas em pé, até mesmo os doentes. E pronto, mas assim ficou, toda a gente continuou a usar e hoje ainda é o que se usa. De qualquer modo, foi exatamente para estas jornadas, as primeiras jornadas de 78, que deram origem ao livro, como modernamente se faz, mas depois não foi possível voltar a fazer um livro nesta altura era uma coisa absolutamente diabólica, porque ainda eram nas tipografias. Mas, de qualquer modo, foi sobre choque, que era o tema, talvez mais na berra da altura, e, de facto, estiveram connosco gente importante. E gente importante porque esta é a fotografia da plateia na altura, só havia fotografia, posso destacar aqui o professor Tomé Vilar, homem de grande categoria na medicina portuguesa, particularmente na pneumologia, o professor Robaldo Cordeiro, o professor Pinto Correia da gastroenterologia, o professor Richard Liliay, que tendo vindo dos Estados Unidos, era o homem que nessa altura tinha pegado na utilização dos corticoides, mais especificamente no succinato, hemisuccinato sódico da metilprednisolona, para, de facto, eventualmente, se puderem servir no choque, não para tratar, mas para dar tempo. Muitos foram os congressos que foram feitos, mas, na realidade, à minha conta mesmo, organizei 2, que foi em 2007, controvérsias em medicina intensiva, e eram muitas os assuntos controversos, e depois os 50 anos de serviço. Porquê é que eu não fiz mais? Por várias vicissitudes. Em primeiro lugar, porque a Sociedade Portuguesa de Cuidados Intensivos começou a fazer as suas reuniões pela província e eles acabavam por organizar. E depois porque, de repente, de facto, houve uma pléiade enorme de reuniões. Toda a gente fazia reuniões. Portanto, ter reuniões com 5 pessoas na sala também não valia a pena. Eu quero destacar aqui, esqueci-me de pôr aqui a capa que a tinha, mas quero destacar aqui que no panorama nacional, de facto, houve uma organização que sobreviveu até hoje, com grande projeção nacional e internacional. Falo particularmente do Grupo de Infecções e Sepsis, que foi fundado pelo professor José Arturo Paiva, e que, de facto, hoje é, talvez não tenha certeza, a reunião científica de infecção, mas também ligada aos cuidados intensivos, ou à medicina intensiva, com grande projeção, e que hoje é dirigida... Eu começo a ficar com algumas brancas na memória. Pelo Paulo Mergulhão, exatamente. Ora, muito bem, muito rapidamente, eu tenho que acelerar, muito rapidamente... Vou-vos falar de um trabalho que, sendo pessoal, de facto, serve de exemplo para aquilo que aconteceu. A partir de 72, de facto, e sobretudo após a Revolução,
tivemos uma quantidade enorme de intoxicações por pesticidas organofosforados. Na realidade, quando isto foi feito, quando este exemplar foi feito, já havia 178. E verificámos muito simplesmente que o que vinha nos livros não funcionava. Para dar meio miligrama de 4 em 4, de 6 em 6, ou quiçá de 4 em 4, os doentes morriam todos. De modo que começámos a dar 1 grama, 2 gramas, 5 gramas, alguns em perfusão contínua. Hoje, íamos todos presos, porque de facto iam pensar que estávamos a fazer experimentação humana. Mas houve muita gente que sobreviveu. Mas eu já vos digo o reverso da medalha. De facto, assim foi. Sendo que a parte do lado direito é um retalho tirado do jornal O Público, porque, invariavelmente, as notícias sobre os tóxicos na alimentação, cá no país, vêm a público. Nomeadamente, ainda no ano passado, a história do glifosato passou pelo Parlamento, acabaram por não resolver nada, que era para ter mais informação, sendo que a informação já existe toda, mas de qualquer modo, tudo bem. Então, o que é que verificámos? Verificámos que muitos doentes, jovens, com intoxicação voluntária, eram tratados, recuperavam. Dois deles fizeram paragem cardíaca ao fim da manhã, quando estavam a almoçar, à nossa frente, o que era, de facto, complicado para nós entendermos, sendo que dissemos, o próximo que acontecer, vamos retirar um bocado de coração. E assim foi. Tínhamos fixador para microscopia eletrónica e, de facto, o terceiro, bisturi na mão, toracotomia, e tirámos um bom pedaço de coração que mandámos para análise. Nessa altura, era o professor Vasco Baires. O professor Vasco Baires telefonou a dizer: eu não faço a mais pequena ideia do que é que isto seja, agora o que eu sei é que, de facto, está tudo fora do sítio. Eu que andava a trabalhar para uma tese de doutoramento sobre ARDS, e tinha sido monitor de anatomia patológica, mas isso são as outras, mas tinha sido, de facto, tinha lá passado 4 anos. O professor Carrinho então perguntou-me: não foi você que andou por lá a espreitar ao microscópio? Foi. Então, acabou-se a ARDS, faça favor de estudar o que é que se passa com os corações dos intoxicados, e assim foi. E, de facto, fui. Acabei por ir parar ao Hospital Paul Bruce, serviço do professor Jorge Maté, que era a pessoa que maior experiência tinha na altura, maior experiência, quiçá no mundo inteiro, sobre a cardiotoxicidade dos medicamentos antineoplásicos. E lá fui. E, de facto, rapidamente, sem me querer estender, verificámos duas coisas. Verificámos que havia alterações brutais, eletrocardiográficas, todas registadas, e, de facto, verificámos, isto é um coração normal, isto é um coração intoxicado. Mas acho que não é preciso saber muito para verificar que mesmo a fotografia fala por si. E, de facto, era assim. De facto, havia mais do que razões para que haver lesões cardíacas graves. O que acontece é que eu, um dia, fui apresentar um póster em Inglaterra, a Londres. E foi sobre paraquato, não era sobre isto. E o Congresso tinha uma apresentação sobre intoxicações por órganos forados. Lá fui ver intoxicações por órganos forados. E o moderador começa por dizer: vamos assistir a uma sessão sobre organofosforados, que é a maior série tratada de organofosforados que conhecemos. Eu comecei a ouvir a sessão. Em primeiro lugar, eram 42. E eu, 42, e a maior parte deles não eram ventilados. Bem, eu era meio galvão nessa altura, de modo que no fim da sessão, tirei-me de modas, fui ter com o moderador, que depois fiquei muito amigo, que era o professor Hans Persson, que era o diretor do Poison Control Center da Suécia, que eu tive a oportunidade depois de visitar e até de ficar em casa dele. De facto, cheguei ao pé dele e disse: desculpe, 42 é a maior série que conhecem. Não pode ser. Só eu lá no serviço onde trabalho tenho 150. O homem ficou petrificado, olhou para mim e disse: mas tem a certeza que sou intoxicado? Não só tenho a certeza, como tenho os zozeamentos no gás, no sangue e até na gordura, que é para saber. E quando morrem, também fazemos o zozeamento no coração, no músculo cardíaco. O homem ficou petrificado. E, já agora, a parte que diz respeito, sobretudo, às análises toxicológicas, tivemos sempre uma extraordinária colaboração do Instituto de Medicina Legal, e nessa altura, mais particularmente, o professor Oliveira e Sá, porque era ele que era o diretor nessa altura. Bom, de qualquer modo, ele perguntou: mas são mesmo intoxicados? São. E são piores que estes, que os meus estão todos ventilados. E vim-me embora. Cumprimentei delicadamente, vim-me embora.
Dois meses depois, tinha um telegrama a dizer se eu não me importaria de estar, de facto, numa reunião em Edimburgo e se poderia levar algum material. Era da Organização Mundial de Saúde, de um grupo específico, o IPCS, International Program for Chemical Safety, e, de facto, quando eu cheguei lá, fiquei preocupado. Hotel modesto, uma sala pequena, as pessoas reuniram-se depois do pequeno almoço, estavam aqui uma dúzia de pessoas na sala. Bom, até aí tudo bem. É habitual nestas coisas cada um dizer o que é de onde é que vem. E aí foi mais complicado, porque à minha frente estava o Dr. Johnson, que era só o investigador que descreveu a primeira vez a neuropatia retardada das intoxicações. A seguir estava o Hans Persson, que eu já conhecia e fiquei a saber que era o diretor do Poison Control Center da Suécia. E ao meu lado um texano de botas altas, chapéu a cowboy, que quando disse o nome eu fiquei assustado, que era o Barry Romack, era só o autor do compêndio de toxicologia por onde eu tinha estudado. Eu era o mais miúdo do grupo, com certeza, não havia dúvida disso, e quando chegou à minha altura, disse assim, eu vou ter que me defender, quer dizer, eu não estou aqui a fazer nada, meus senhores, enganaram-se, eu vou-me embora, porque de facto eu estudei tudo por aquilo que vocês escreveram. E diz-me o norte-americano, Barry Romack, não, você está enganado, é porque você sozinho já viu mais doentes do que nós todos juntos. De modo que vai dizer aqui o que é que acha da clínica para aquilo que nós queremos fazer. Na altura fiquei inchado, mas em 15 segundos desinchei, porque na realidade ia fazer uma prova de caras clínica durante todo o tempo do congresso, e assim aconteceu. Na altura que eu mostrei os slides do trabalho, de facto, uma das pessoas que estava presente, que era Timothy Mars, este aqui, que era só o médico-chefe do Laboratório de Toxicologia das Forças Armadas Inglesas, aquele que ainda há bem pouco tempo esteve nas bocas do mundo por causa do espião russo que morreu e que tinha particular interesse e acabou por convidar, e é a minha primeira publicação, num almanac, num livro de todo o tamanho, que depois acabou por ser a base, de facto, do meu doutoramento. Durante 5 anos tive o privilégio de pertencer a esta turma, de facto, da Organização Mundial de Saúde, sendo que, e já agora, não pensem que os organofosforados têm interesse para as batatas, para as couves ou pelos carabelhos da batata. Estão enganados. Porque, na realidade, e eu vou-vos dar um pequeno cheiro, começamos porque a história é uma má história. É um rótulo negro. Os organofosforados, primeiro, que foram utilizados em larga escala, que foi o triortocresil fosfato, foi o primeiro organofosforado, foi tão somente o produto utilizado nos campos de concentração, nazis. Era o gás que se utilizava nessas câmaras. E não pensem que ficaram por aí. Se fizerem um bocadinho apelo à vossa memória, se costumam ver os telejornais, na realidade, o meio-irmão do Kim Jong foi morto no aeroporto com um inibidor da colnestrase. E, sobretudo, nos filmes que têm passado sobre a guerra química na Síria, sobretudo alguns que eram absolutamente diabólicos, crianças nos braços que tinham um certo tremor, que não era convulsões, seriam fasciculações, e a espumar, não estou lá, não é possível, mas tudo me leva a pensar, porque é a guerra química, é a guerra feita com organoclorados ou organofosforados. Por isso é que são importantes. O resto é a paisagem. Ou seja, aquilo que é de facto útil na clínica, mas tem sobretudo a grande investigação. Esta foi só a capa dessa que apresentei, mas quero ir a outro tema, doação. Este hospital sempre esteve em primeiro lugar na doação, de facto. E a primeira questão que era mais importante foi, levou algum tempo, mas curiosamente, se compararmos o diagnóstico de morte cerebral, que é uma coisa que eu não perdoo aos alunos, não perdoava aos alunos que não soubessem fazer, mas, de facto, era importante. E era importante porque, na realidade, o centro sempre teve, desde longa data, de facto, uma boa participação na colheita de dados e uma boa participação por várias razões. E as várias razões são, na realidade, temos só números de 2007, mas poderiam ser, mas não é o caso aqui, só dos últimos anos é que pus, porque, de facto, na medicina intensiva, reanimação de antigamente, nada mudámos de rotina. Somos nós que vamos à urgência, somos nós que tomamos o contacto e tratamos dos doentes desde a entrada
e, sobretudo, a figura do coordenador de doação hospitalar. O primeiro coordenador foi o Dr. João Paulo Almeida e Sousa, de que já falámos hoje, e o segundo, o que lhe sucedeu, foi o Dr. Hermínio Simões. E, de facto, há dois pontos que são fundamentais. Um deles, por volta de 2008-2009, aquilo que ali está é NEP. NEP, no meu tempo, eram normas do exército português, que eram mais ou menos espartanas, mas aqui não. Aqui são normas de execução permanente, que é para dizer que todos os médicos do hospital estão sujeitos a estas normas quando a gente queria fazer o que tinha que fazer para poder ter alguma disciplina. E, de facto, entraram nisso. E até foram divulgadas. Mas agora, o que eu tenho que, de facto, mencionar igualmente, que é do trabalho do Dr. Hermínio Simões, e sobretudo da frase que foi por ele inventada há uns anos, e eu sublinho há uns anos, é que na realidade isto funciona porque, como ele diz, não é ele o coordenador, porque somos todos coordenadores. E na realidade ele é coordenador para as coisas que são fundamentais e sobretudo acorre quando é preciso mais um, porque há mais um caso, mas na realidade todos nós fazíamos, eu já não faço, desculpa, mas é uma gafe. Todos os médicos que vão à urgência, todos os médicos que tomam, fazem todos os procedimentos que têm a ver para aproveitar para doação qualquer cadáver. De facto, o slogan entrou, e tanto entrou, que existe um moderno de igual impacto, que é Somos Todos Centeno, embora a doação seja diferente. Mas pronto. Tivemos grande colaboração do Serviço de Medicina Nuclear, porque o Serviço de Medicina Nuclear tirou-nos de cima uma dúvida que era fundamental, que eram os erros que poderiam ser cometidos para o exame, porque também foi um do primeiro hospital onde houve cintigrama com tecnésio 99. Está aqui um exemplo e que é importante. Uma fotografia apenas para dizer que este é o chamado abraço de Lázaro, que é os cadáveres também podem levantar os braços e que assustava muita gente. E, afinal, outro grande grupo, desde o velho hospital dos anos 70, e eu não consegui arranjar referências do laboratório que nessa altura tinha alimentação parentérica, que se passou pela alimentação hiperalimentação parentérica, mas a alimentação, e este artigo é de 1989, portanto, nos tempos idos, mas que na realidade deu aso a que houvesse uma evolução e uma introdução de técnicas novas. Introdução porque, quando já neste hospital tínhamos melhores condições, o professor Paulo Martins pegou neste tema, que levou até ao fim, e hoje é uma figura reconhecida nacional e internacionalmente, mas conseguimos fazer uma coisa que mais ninguém fazia, que era fazer a alimentação por medida para cada doente. Na passagem da visita, o médico faz os cálculos, sabe quanto é que tem de pôr de cada um dos componentes, incluindo do sódio e potássio para regulação, segundo as análises que já tínhamos da manhã, sendo que, com isso, a certa altura, contámos com uma pessoa extraordinária, que foi a doutora Odete Isabel, que está lá embaixo, que era uma pessoa que qualquer desafio para fazer uma coisa nova era absolutamente fundamental. E, portanto, lembro-me dessa altura que estavam para comprar, e tinham demorado muito, uma câmara de fluxo laminar. Ela foi comprada, porque não só foi comprada, como as bolsas passaram a ser cheias nos serviços farmacêuticos, e olhem lá, ela até nomeou uma farmacêutica, a doutora Lisete, que era a nossa farmacêutica de serviço para alimentação. Eu acho que ainda hoje se continua, mas de facto era um privilégio. Foi a primeira vez que de facto os laboratórios ficaram incomodados, porque um hospital estava a fazer sozinho o que eles deviam fazer, e ainda por cima não podiam fazer igual, porque personalizar para cada doente não era todo viável, a não ser que fosse deste modo. A tradição mantém-se, e ainda bem, porque há coisas que também vieram para ficar. Esta é a tese de doutoramento do professor Paulo Martins, para dizer que realmente houve um contínuo desde os velhos anos 70 até ao tempo presente, e também para mostrar a diversificação de tudo o que foi a formação. Na formação tivemos particular atenção em dois pontos que eram importantíssimos: o suporte avançado de vida e, com o aparecimento do Surviving Sepsis Campaign, aquilo que era absolutamente fundamental para o ensino da via verde da sepsis, sendo que aí tenho que destacar o trabalho de toda a gente, que a equipa era grande, mas
tínhamos em conta que havia duas pessoas responsáveis, que era o Paulo Martins e a doutora Paula Casanova, que de facto fez um, eu chamo-lhe almanac, que era o livro de instruções dos cursos, grandes, bem feitos e bem documentados. Já não ficarei tão satisfeito se vos disser que, a certa altura, a entidade hospitalar começou a pedir-nos contas, porque não só as aulas eram dadas de graça pelos próprios, como ainda por cima tínhamos que repor o tempo que estávamos a ensinar, porque ensinar não era propriamente tratado antes. E aí foi complicado, porque tivemos que acabar com esse projeto, sendo que depois o suporte avançado de vida foi pegado pelo INEM, embora com médicos do Serviço de Medicina Intensiva, e não voltámos para já, pelo menos, à campanha. A outra questão importante que foi aqui já falada foi o que é que se passa no país. E no país, de facto, tive o privilégio de pertencer à primeira comissão encomendada pela doutora Carmen Pignatelli, secretária de Estado do ministro Correia de Campos. A certa altura ela percebeu que havia uma coisa que eram os cuidados intensivos, que ora gastavam muito dinheiro, ora gastavam muito, umas unidades tratavam muitos doentes, os outros nem tanto, e havia qualquer coisa que era necessário pôr na ordem, e de facto assim foi. E fiz o levantamento, que é o primeiro levantamento, que é este. E, de facto, não podia ser uma rede de referenciação, porque não havia referenciação para esta área, até porque a nossa área continuava a não existir e, portanto, era necessário pôr alguma coisa de pé. Era o Dr. Adriano Natário, a representação da Direção-Geral dos Hospitais, e, de facto, corremos o país de les a les, levantámos. Foi o primeiro levantamento em que dissemos quantas pessoas trabalhavam, que aparelhos é que tinham, o que é que faziam, etc, etc, por curiosidade. E foi publicado pela Direção-Geral de Saúde. Isto foi publicado em 2003. Em 2004, estava eu a falar com o secretário de Estado da altura por causa do Euro 2004, e diz ele assim: alguém sabe por acaso quantas unidades é cá no país? Eu disse: bem, mas a Direção-Geral tem uma publicação feita sobre essa matéria que foi publicada no ano passado, porque na Direção-Geral ninguém sabia que de facto havia esta publicação. Não estou a querer criticar as pessoas, estou a dizer que nas instituições o peso que cada coisa tem, às vezes, não tem. Porque era suposto que tivesse dado frutos depois desse levantamento. Mais tarde, e já muito próximo, de facto, foi feito um outro levantamento nacional. Levantamento nacional que, de facto, foi feito, mas também não foi bem feito. Porque, na realidade, teve erros. E teve erros que eu não vou apontar aqui, não é o caso, mas, de facto, sabíamos e ficámos a saber que a região centro do país era a mais pobre de longe dentro do país em número de camas e em número de profissionais de cuidados intensivos. E foi nessa altura que, de facto, o Dr. Carlos Cortes, da Ordem dos Médicos, numa reunião que tivemos na Agueira, conseguiu fazer chamar a atenção que, de facto, este era um problema sério, porque, como ele dizia muito bem, a população da região centro não tem a mesma capacidade de poder ser tratada do que as outras regiões, porque não tem camas disponíveis, e não tínhamos, de facto. E ele conseguiu aparecer, tanto quanto me lembro, à hora do almoço e à hora de jantar, a dizer que era preciso olhar para estas questões, sendo que foi, creio, abordado por outros meios de informação, só que é que no dia seguinte fez-se, de facto, um manto sobre esta informação, não voltou a aparecer. Bem, enfim, de qualquer modo, os problemas existem. Vamos mudar de novo de assunto, que é do pessoal do serviço. O pessoal do serviço sempre teve duas escalas. Estou a falar antes da fusão, porque a fusão deixa para o fim. E, no fundo, a questão era muito simples. O que é que os médicos dos intensivos andam por aí a fazer, até ganham horas? E nestas coisas não há nada como fazer um levantamento de números. E, de facto, o médico que estava de externos, isto é, há um médico que é responsável pela unidade do primeiro piso, outro pela unidade do segundo piso, e havia um que dava cobertura das 9 à meia-noite, sendo que de noite éramos nós que tínhamos que fazer essa cobertura. E isto é exaustivo. Eu estou a falar de um serviço pesado, em que eu próprio, que era o mais beneficiado, porque era o mais velho, enfim, era o diretor, mas fazia 6 dias de 24 horas dentro do hospital. Havia quem fizesse 8 e 10. E se calhar ainda, com algumas, não sei se tanto, mas por aí. Horas em que ninguém sai do serviço. De resto, este hospital pode-se gabar de ter um serviço de medicina. A graxa já não é para mim, porque agora é o Paulo que vai aguentar. Mas, de qualquer modo, pode-se gabar de ter um serviço de medicina intensiva com excelentes profissionais
e sobretudo com outra coisa, que é a capacidade de resposta rápida para todos os locais do hospital, e esse é um ponto que é muito importante. Claro que ficámos a saber, por outras razões, isto tem tempos diferentes, mas eu não estou para aqui para dar uma aula, porque é assim, aquilo que eu, de facto, quero dizer é que vimos coisas engraçadas, desde, por exemplo, o número de chamadas depois da meia-noite, os diagnósticos de morte cerebral que fizemos, etc, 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 sendo que, no total, havia 1945 chamadas. Isto era uma informação privilegiada que ninguém tinha. Isto é de 12 de 2014, portanto, já vão uns anos. Deste lado direito está um gráfico que é deste ano, que foi de um trabalho apresentado há pouco tempo pelo Dr. Marco Simões, da autoria dele, e da Dra. Paula Casanova, que foi quem imaginou, de facto, o draft que tinha que ser preenchido. A primeira abordagem foi má, porque tínhamos que escrever, a informação escrita não passa para a digitalização, enfim, aquelas cenas que todos neste momento já conhecem. E voltemos de novo aos anos 70, 1972, eu entrei em 1974, eu estava em Lisboa, no Hospital Militar Principal, e porque lá estava, o professor Carrington pediu para eu representar naquela que foi a primeira comissão para a formação da Sociedade Portuguesa de Cuidados Intensivos. De facto, essa foi um trabalho que depois se foi desenvolvendo, e sendo que esta sociedade era uma sociedade que não era uma sociedade médica, e ainda até hoje isso traz alguns problemas, porque na realidade, pós 25 de Abril, tudo tinha que ser altamente democrático, uma sociedade de intensivos abarcava médicos, enfermeiros e até engenheiros hospitalares, porque eram eles que tratavam dos aparelhos, senão a gente não tratava os doentes. E recordo que nessa altura, quem esteve à frente, que era o diretor da SUS, era o engenheiro Miguel Sambento, que foi um colaborador de mão cheia nessa altura, em várias coisas que diziam respeito, de facto, à maquinaria da medicina intensiva. Do lado direito, quero-vos mostrar que o Dr. Joaquim Machado, Cândido, neurologista dos hospitais, que tinha feito neurologia aqui em Coimbra, que fazia parte do Conselho Nacional Executivo, mas que, pela primeira vez, por alguma razão estranha, mas resolveu o Conselho Nacional empossar uma comissão ad hoc, que por acaso eu presidi porque era o mais velho e já era chefe de serviço, era o que tinha mais anos de serviço, mas que embarcava o Dr. Fernando Rua, o Dr. Sérgio, da UEM, o Dr. Henrique Sabino, do Hospital Garcia Horta, o Dr. Rui, o Moreno nessa altura não fazia parte, eu já vejo os nomes na próxima folha, era o Dr. Armindo Rebelo daqui, e entretanto foi dado o pontapé de saída para aquilo que se chamaria depois, eles queriam que se chamava competência, sempre melhorámos com o raio do nome da competência, porque não era competência, sendo que subespecialidade são todas as outras, mas não vamos entrar nisso. Mas está aqui o documento, que é de dezembro de 94, trabalhámos Rui Sérgio, Mário Lopes e Fernando Rua, exatamente, que compunha, e falta aqui um ainda, que é o Paulo Freitas, que hoje está no Hospital Amadora Sintra. De facto, estão dois documentos, o primeiro para dizer que tínhamos terminado o nosso trabalho, e depois uma ata, poucos dias depois, de maio de 2020, já depois de termos feito uma entrada por consenso, mas em que o Conselho Nacional Executivo tinha tido, na época, uma brilhantíssima ideia de que, não havendo intensivos, os médicos que lá trabalhavam, cada um pertencia ao colégio da respectiva especialidade base, o que foi criar, de facto, uma divisão completa, sendo como eram poucos, nunca teriam lugar para vós coisa nenhuma. Depois reverteu-se esta questão. E voltemos aos anos 94, quando eu passei a ser diretor de serviço, e herdei, porque já estava em curso, uma das grandes reuniões que se realizou em Lisboa, que foi o Congresso Ibero-Pan-Americano de Cuidados Intensivos, a que presidi, pela simples razão, que tinha sido iniciado por Sr. Carrington, e eu apenas continuei o trabalho, e sendo que, novamente, esta capa, que eu acho lindíssima,
continua a ser do arquiteto Iglesias, como é evidente. E, de facto, tive alguma sorte, porque o congresso correu bem. Teve cerca de 900 participantes de Espanha, da América do Sul. Da América do Norte eram poucos, do resto um deles, que era muito conhecido na época, era o professor Christopher Brian Brown, mas que andava sempre nestas coisas, e de facto foi um bom congresso, até a título pessoal, porque nessa altura acabei por travar conhecimento com a elite de intensivistas, portanto, da Europa e da América do Sul, e que, mais ou menos ao mesmo tempo, acabaram por votar por unanimidade a minha entrada isto é só para ter uma referência da sociedade europeia, mas que fui ocupar também o lugar do professor Carrington no Council da Sociedade Europeia por dois períodos seguidos, sendo que, de facto, mais uma vez tive sorte, porque o primeiro presidente que eu conheci, que era o professor Fantais, acabou por me convidar mais tarde para fazer parte de duas comissões, uma delas de controle de qualidade, que estava a dar os primeiros passos, e sobretudo do fim de vida, que é este outro, onde tive o privilégio de estar e onde começaram a discutir, de facto, as questões complicadas do fim de vida. E mais um outro que pus, que me serve mais ou menos de referência, até porque foi um grande estudo europeu, onde era o coordenador nacional, o Alive, sobre as lesões pulmonares, e que, de facto, foi importante. Mas, para mim, aquilo que talvez mais tenha gostado de fazer foi a intervenção no Cobatrice. O Cobatrice é o ensino da medicina intensiva na Europa. Quais as regras a que deve obedecer, qual a metodologia, qual o controle. De facto, tive desde a primeira hora, foi um trabalho extraordinário, feito por muita gente. Todos os países estavam representados, mas aquilo que ainda hoje me lembro era que eu, que já tinha 20 anos de tarimba, de facto ficava espantado como é que os jovens intensivistas de países que começavam a florescer achavam que eram os problemas fundamentais que tinham que resolver, sendo que a gente já os tinha resolvido, pai, há 10 ou 15 anos atrás. Mas quero dizer com isto que todos pensamos da mesma maneira, desde que estejamos no lugar onde tínhamos que resolver os mesmos problemas, com mais ou menos habilidade ou com mais ou menos materiais. Também tive, por causa disso, e entre 97 e 2001, eu quero dizer que a questão do Cobatrice, antes que falhe, o meu nome foi proposto, porque nessa altura era conhecido, mas nem tanto, pelo agora professor Rui Moreno, que nessa altura já tinha um lugar de destaque na sociedade europeia. E também fui parar à Federação Mundial. A Federação Mundial é outra roda. Também foi por eleição, mas nessa altura já tinha gente conhecida que confiou em mim e que, entretanto, entrei nessa. Essa roda é uma roda diferente. Não estamos a falar de técnicas. Nessa altura, não digo agora, mas nessa altura, a grande preocupação, por exemplo, da Federação Mundial era aproximar o nível de tratamento e de cuidados de países menos desenvolvidos, tendo, por, entre aspas, padrinhos, os mais desenvolvidos. De facto, era um serviço que eu acho que deveria ser absolutamente extraordinário. Volto ao princípio da conversa para dizer que a própria Federação Mundial disse que critical care medicine ou intensive care medicine são sinónimos. Isto para acabar de que uma é diferente da outra, porque nunca foram, mas ficando escrito é outra coisa. Também foi a Federação Mundial que escreveu pela primeira vez, preto no branco, que os intensivistas têm que tratar os doentes com tudo o que têm para tratar, não é com tudo o que podem ter para tratar, porque são coisas absolutamente diferentes na prática. Ora, muito bem. E aqui vou-me aproximar, de facto, de quase da atualidade. O desencadear, é só para me chamar a atenção, que de facto não havia, e o professor Regateiro, no conselho anterior onde esteve, teve o cuidado de tomar em mãos um projeto, que era um projeto lindíssimo, que era o facto de fazer um edifício de 3 andares, onde todas as unidades de intensivos e de intermédios, e atualmente os queimados, poderiam estar no mesmo edifício sob o controle da medicina intensiva. Para isso, eu e o João Paulo fomos até Barcelona, onde o Hospital Sant Cugat São Pau tinha como diretor Jordi Mancebo, meu velho amigo da Sociedade Espanhola de Intensivos, e que era o diretor nessa altura, e que tinha acabado há um mês de inaugurar, de facto, o seu novo serviço. O novo serviço, esta é a planta, tem um bloco que é da urgência e depois tem 3 blocos lado a lado,
que são os três blocos da medicina intensiva, e dou aqui apenas, para não ficarem com inveja, do campo de trabalho dentro da unidade, porque os doentes que estão a ver estão aqui a todos à volta. E esta mesa está no meio, além de outras, onde há, portanto, espaço largo para se poder trabalhar, sendo que as camas eram todas isoladas com paredes de vidro, portanto podem-se ver todos ou pode-se isolar algum. Era de facto, e de facto, já agora, isto está pendurado na porta de entrada do hospital, aquilo que se propunha, este é o hospital nosso visto de cima, este é o lugar onde nós estamos, que é o auditório, e aqui nesta parte de trás, que tem aqui o serviço de urgência e o serviço de medicina intensiva no menos um, teria este edifício com 73 metros de comprido e 20, não sei quantos, 27 de largura, onde seriam distribuídos nos vários pisos, e que de facto foi esse o ponto importante. Estou quase a chegar ao fim, já me demorei demais, bastante demais, mas cabe-me falar que ao aproximar daquilo que foi, ou daquilo, sim, a fusão dos hospitais, e essa fusão obrigou-me a tomar conta da direção de serviço do CHC, que até então tinha sido da Paula, que eu tinha, minha velha amiga, e de resto até, quando me chamaram, aquilo que eu disse foi, fusão, só se for para fazer a boda, porque trabalhar juntos já trabalhamos há muito tempo, porque é verdade, essa era de facto a verdade. Mas, por questões legais, de facto, os dois serviços iriam ficar juntos. E os dois serviços, agora, cabe-me fazer a introdução ao que é o serviço do hospital. O serviço de medicina intensiva do Hospital Geral, de facto, é um excelente serviço, continua a ser, mas eu tenho que dizer algumas coisas sobre essa matéria, uma só. De qualquer modo, o Dr. Abreu Barreto, pneumologista, grande entusiasta e o homem que serviu de alavanca à formação do Serviço de Medicina Intensiva, para além, claro, do diretor do Hospital Carlos João Moreno, Dr. Miraldo, que era da direção clínica, mas no terreno, a pessoa que mais importante era de facto o Abreu Barreto. Dr. Diniz da Cunha Leal, anestesista, que foi deste hospital para o outro para tomar conta, e que de facto foi diretor de 82 a 88, a doutora Conceição Mota até 93, o doutor Carlos Azevedo, anestesista também já reformado até 2006, 2007 o doutor José Luzio, que hoje faz parte do nosso quadro, 2007 até a altura da fusão foi a doutora Paula Coutinho. De resto, ela nunca deixou de ser a patroa do outro lado, porque sempre foi e nunca houve razão para dizer o contrário. A única coisa que eu acho que tenho que dizer, a bom da verdade, é que a qualidade do serviço, do outro lado, decresceu brutalmente. E decresceu brutalmente porque, tendo excelentes instalações, desculpem lá, este foi o primórdio histórico, estas são as instalações atuais, com programa informatizado, mas o que é facto é que, com o esvaziamento do hospital, onde não havia neurologia, neurocirurgia, urologia, enfim, bastantes especialidades, ao fim e ao cabo, o que estava mais próximo era a cardiologia, a pneumologia que ficou lá e a medicina interna. Moral da história, não podíamos receber, nem continuamos a poder receber, traumatologia. O que é grave, porque ao fim e ao cabo é tudo aquilo contra aquilo que eu penso, porque não há unidades monovalentes, todas têm que ser polivalentes. Isso obrigou a que ginástica, obrigou a que escolhéssemos doentes do foro médico para irem ser tratados do outro lado, que era para podermos ter vaga destes para os outros politraumatizados, etc, etc. Uma das condições que tinha sido posta, de facto, para esta fusão, na realidade, foi proposto, era um documento com 47 páginas, sendo que de 41 a 46 eram os anexos, portanto 40 páginas, onde estava tudo perfeitamente descrito aquilo que era absolutamente necessário, sendo que, nessa altura, eu teria entendido mal, aquelas camas seriam para juntar às de cá, para alargarmos o número de serviços, ficando do lado de lá uma unidade intermédia avançada. Uma unidade intermédia avançada quer dizer que é uma unidade intermédia, mas tem ventiladores que, se porventura for necessário ventilar um doente até ser transferido para este lado, que era o mesmo que fazíamos agora e sempre fizemos, que era deste lado para o outro. Portanto, acho que não era difícil de entender. De qualquer modo, o único capítulo que foi discutido comigo foi apenas por causa dos horários dos médicos, digo dos horários primeiros, não porque a gente falasse, estávamos lá todos,
mas por causa do pagamento das horas extraordinárias, que isso é sempre um problema, mas 24 horas por dia, em 3 e agora 4 escalas, ou há gente, ou alguém tem que trabalhar mais. O que é facto é que nunca faltou ninguém, de facto, às escalas de serviço, nem nunca nenhuma escala ficou descalça. Eu digo isto com alguma vaidade, porque muitas vezes era eu que ia tapar os buracos. Portanto, assim foi. De qualquer modo, ainda tivemos uma réstia de esperança na altura em que nos foi prometido o espaço que era da patologia clínica, que depois acabou por não ser. Moral da história, onde é que eu queria chegar? Quero chegar ao ponto final, e estou a acabar, de que o professor Regateiro, quando voltou, não só na primeira reunião que eu tive, deu autorização para as próximas obras que iam servir, enfim, para arranjar a unidade de cima, que é aquela que viram, que é, já tem muitos anos, como renovou de novo o projeto que já tinha sido dele em mãos e que eu espero que chegue a bom porto, e espero a bom porto, eu espero, não por mim, claro, quer dizer, a não ser que alguma vez venha a precisar, mas de qualquer modo, em nome dos doentes e em nome dos profissionais, em nome dos doentes porque serão mais e melhor tratados e em nome dos profissionais porque quer queiram, quer não, os profissionais têm que ter condições de trabalho para poderem trabalhar bem. Isto é incontornável, não vale a pena sequer discutir. Bom, falta aqui o slide. Neste slide falta o emblema do Carlos Cortes, que eu devia ter posto ali a Ordem dos Médicos. Ao fim e ao cabo, aquilo que eu queria dizer, sendo estas as duas grandes instituições onde eu trabalhei mais tempo, a Ordem dos Médicos foi a mais transitória e mais recente, que de facto a faculdade, que é por aí que eu começo, tem o privilégio de ter uma área de medicina intensiva com uma cadeira pré-graduada, com ensino pós-graduado e até numa área nova onde o professor Paulo Martins tem neste momento em mãos, que é a zona ou a área da simulação, com excelentes manequins comprados pela faculdade. Eu até sugeri outra coisa, é que de facto ele pegasse na simulação toda, ou fosse pelo menos o diretor clínico, não é Cunha? Bom, uma sugestão. De qualquer modo, aquilo, e portanto, esse é um ponto importante, e é um ponto que deve ser, quanto a mim, e se eu imaginar que a medicina intensiva vai continuar a ser uma área importante da medicina, porque o é, de facto, espero que de facto seja suportado ao longo dos anos. O Hospital da Universidade de Coimbra, adiantei-me há pouco, tem uma excelente equipa de medicina intensiva, vai ter gente que sai, mas felizmente neste momento há muita gente nova que vai entrar, vão-se renovar quadros e, portanto, aquilo que eu queria dizer é o seguinte: não sei exatamente quais são os caminhos do futuro, nem onde é que eles vão ter. É sempre bom, na altura em que estava a pôr o slide, estava a dizer, é sempre que vão ter a bom porto. Por acaso é, porque é o Porto da Figueira da Foz, lá ao fundo. Ou seja, a bom destino. Mas, na realidade, as curvas que vai dar ou por onde vai passar, isso é a prenda que eu dou ao Paulo Martins, atual timoneiro e meu amigo de sempre. Muito obrigado.